Salve, galera. Só tô trazendo o jogo. FIFA Mobile. Vamos, carrega. Acompanhe campo de treino e inscreva-se no canal, galera. Inscreva-se no meu segundo canal, que o link do meu segundo canal vai estar na descrição do vídeo. Inscreva-se no canal do time também. Beleza. Aqui. Esse é o seu ultimate tem. Essa é a sua linha de. Sua lista de. E zagueiros e atacantes. Trocar. Wong. Aqui. Agora seu atacante prata está nos titulares. Vamos ver como ele melhorou o seu ultimate tempo, seu aliança de atacantes, de zagueiros e contra atacantes. A Ger do time melhorou, continuou procurando jogadores melhores para montar um ultimate tempo mais forte. Uma lista de atacantes, zagueiros e contra atacantes mais forte. Escalações, ver, tá bom, esquemas, selecionar, beleza. Os esquemas agora aqui, time atualizado,
Dica, beleza. Campo de treino. Jogar. Jogar. Aí foi. Partiu uma jogadinha. Deixa eu ver quanto tempo de vídeo já estamos. 5 minutos. Mais de 5 minutos, na verdade. Galera, esse vídeo vai estar saindo no meu canal principal, beleza? É só um treinamento, só. Sucesso. Drible, beleza. Erro. Ah! Beleza. Entre na zona. Corra até o fim. Belezinha. Sucesso. Tranquilo. Esp moedas. Tá, né? Continue. Agora aqui, jogar. Beleza. Minutos. Graças. Tudo para continuar. Sucesso. Aprenda a defender. Sucesso. Galera, isso aqui é só um treinamento no jogo, tá? Um treinamento só. Espero que vocês gostem. Se vocês gostarem, me comentem aí pra mim, abaixo no campo dos comentários. Inscreva-se, ative o sininho e comentem pra mim saber, tá? Deixe seu like também, favorito. Se você não conseguiu assistir esse vídeo inteiro, assina aí a playlist pra assistir mais tarde e tal. Tá bom? Manda esse vídeo pros amigos. Pra vocês verem mais, hein? Onde é que eu clico? Ah, ali. Ok. Terminar. Terminar agora. Continua. Beleza. Terminar o jogador. Continuar. Voltar. Voltar. Tempo de vídeo, 10 minutos. Na verdade, mais de 10 minutos, 11 minutos. Agora.
toque para dar a saída. Uou, se eu tivesse feito, que golaço seria, né, amigos? Nossa, quase. Quase um golaço. Ah, mano, perdi a bola. A bola é minha. Uou, goleiro bom, hein? Isso é bom. Gabriel. 3-0 pelo menos. Tá bom. Agora vamos ver o que tem que fazer. Continua. Ok. Bum. Tá pra abrir. Nossa. Cristiano Ronaldo, 80% P. Atualizar o time. Time atualizado continua. Tá bom. Meu Deus, tem que fazer tudo isso, né? Beleza. Escolha seu emblema. Meu emblema? Deixa eu ver um emblema da hora aqui. Vamos ver. Ligue tom. Galera, comentem aí qual desses coisas aqui que eu pego, mas eu vou pegar esse aqui, vai ver. Beleza, deixa eu ver. Atlanta, pá. Deixa eu ver. Ah, eu curti. Deixa eu ver aqui. Eu curti mais esse aqui. Beleza. Meu time. Graças. Bloqueio de campanha. Continuar. Volta. Conjunto de jogadores. É, não tem grana, não.
VIP. Beleza. É, galera, eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Se você gostou, comenta, compartilha. Se inscreve e...